Vivemos e morremos pela lâmina. Patético. Isso não é um desafio de verdade. Patético. Seus ossos serviram para amolar minha lâmina. Mais um corpo atirado à sarjeta. Essa é minha lâmina predileta. Aprecie o sabor do aço. Vamos acabar logo com isso. Não há lugar para se esconder. Não apareça na minha frente. No fio da navalha. Seus aliados não significam nada para mim. Eu não me comprometo. Somente os tolos colocam a vida em risco pela honra. Eles não sobreviverão. Geralmente, minhas lâminas vão ao encontro do coração do inimigo. Tem algo para me mostrar além da sua fraqueza? Ah, perdi mais uma lâmina. Em quem será que ela se meteu? A pior parte de se perder uma lâmina é ter que procurar dentro de todas as minhas vítimas. <laughs> ha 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 ha